Sejamos todos bem-vindos a este encontro com o Bom Jesus, na Igreja de Pedra e Luz. A nossa saudação fraterna e carinhosa se estende a você, caríssimo irmão e irmã, que reza conosco através da Web TV Bom Jesus e Rádio Bom Jesus FM. Se no presépio o amor eterno tornou-se criança, na noite de Páscoa o amor é ressurreição. Aquele que nos amou até o fim, agora está coroado de glória, pois o Pai agradou-se com tudo o que ele fez. Nesta noite santa, noite de luz, que dissipa as trevas, ressoe por toda a terra e em cada coração a certeza de que a vida sempre vence a morte. Aleluias, hoje e para sempre. Você que reza conosco através da Web TV, também pode participar compartilhando, deixando suas intenções e comentários nas nossas páginas. Acolhamos a bênção do fogo e a preparação do sírio. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que a graça e a paz de Deus nosso Pai, de Jesus Cristo nosso Senhor, e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Meus irmãos e irmãs, nesta noite santa, em que nosso Senhor Jesus Cristo passou da morte à vida, a Igreja convida os seus filhos dispersos por toda a terra a se unirem em vigília e oração. Se comemorarmos a Páscoa do Senhor, ouvindo sua palavra e celebrando seus mistérios, podemos ter a firme esperança de participar do seu triunfo sobre a morte e de sua vida em Deus. Oremos, ó Deus, que pelo vosso Filho trouxestes àqueles que creem o clarão da vossa luz. Santificai este novo fogo. Concedei que a festa da Páscoa acenda em nós tal desejo do céu, que possamos chegar purificados à festa da luz eterna. Por Cristo nosso Senhor. Cristo, ontem e hoje, princípio e fim, alfa e ômega, a Ele o tempo, a eternidade, a glória e o poder pelos séculos sem fim. Amém. Por suas santas chagas, suas chagas gloriosas, o Cristo Senhor nos proteja e nos guarde. Amém. A luz do Cristo que ressuscita resplandecente, dissipe as trevas de nosso coração e nossa mente.
Eis a luz de Cristo. Demos graças a Deus. Eis a luz de Cristo. Demos graças a Deus. Eis a luz de Cristo. Demos graças a Deus. Exulte o céu e os anjos triunfantes, mensageiros de Deus desçam cantando. Façam soar trombetas fulgurantes, a vitória de um rei anunciando. Alegre-se também a terra amiga, que em meio a tantas luzes resplandece. Igualmente, erguendo as velas deste fogo novo, escute reboando de repente o aleluia cantado pelo povo. Se verdadeiramente é bom e justo cantar ao Pai de todo o Senhor.
celebra seu Filho Jesus Cristo, tornando para nós um novo Adão. Foi Ele quem pagou do outro a culpa, quando por nossa morte se entregou, para pagar o antigo documento, na cruz todo o seu sangue derramou. Oh, noite de alegria verdadeira, que uniu de novo o céu e a terra inteira. Pois eis agora a Páscoa, nossa festa, em que o real Cordeiro se imolou, marcando nossas portas, nossas almas, o seu divino sangue nos salvou. Este é, Senhor, a noite que eu dedito, retiraste os filhos de Israel, transpondo o mar vermelho a pé enxuto, uma terra onde corre leite e mel. Oh, noite de alegria verdadeira, que uniu de novo a céu e a terra inteira. Oh, noite em que a coluna luminosa as trevas do pecado dissipou, e aos que creem no Cristo em toda a terra, em novo e povo eleito e congregou. Oh, noite em que Jesus rompeu o inferno, ao ressurgir da morte vencido, de que nos valeria ter nascido, se não nos resgatasse o seu amor. Noite de alegria verdadeira, que uniu de novo o céu e a terra inteira. Ó Deus, com estupenda caridade, vemos no vosso gesto fulgurar. Não hesitais em dar a própria vida, para a culpa dos servos resgatar. Ó pecado de Adão indispensável, pois o Cristo de só venceu o amor. Ó culpa tão feliz que há merecido a graça de tão grande Redentor. Ó noite de alegria verdadeira, que uniu de novo o céu e a terra. Esta noite lava todo o crime, liberta o pecador dos seus grilhões, dissipa o ódio e dobra os poderosos, enche de luz e paz os corações. Ó noite de alegria verdadeira, que prosta o faraó e ergue os hebreus, que une de novo o céu e a terra inteira, noite de alegria verdadeira, que uniu de novo o céu e a terra inteira. Na graça desta noite, o vosso povo acende um sacrifício de louvor. Acolhe ao Pai Santo o fogo novo, não perde ao dividir-se o seu fulgor. Será virgem de abelha generosa, ao Cristo ressurgido trouxe a luz. Eis de novo a coluna luminosa, que o vosso povo para o céu conduz. Oh, noite de alegria verdadeira, que uniu de novo o céu e a terra inteira. Acendeu as nossas velas, possa esta noite toda fulgurar. Misture a sua luz é das estrelas, senti-lhe quando o dia despertar. Que ele possa agradar-vos como filho, que triunfou da morte e vence o mal. Deus que a todo acende no seu brilho,
noite de alegria verdadeira, que uniu de novo o céu e a terra inteira. Meus irmãos e minhas irmãs, tendo iniciado solenemente esta vigília, ouçamos no recolhimento a palavra de Deus. Vejamos como Ele salvou outrora o seu povo e nestes últimos tempos enviou seu Filho como Redentor. Peçamos que o nosso Deus leve à plenitude a salvação inaugurada na Páscoa. Apaguem-se as velas. Leitura do livro do Gênesis. No princípio, Deus criou o céu e a terra. A terra estava deserta e vazia. As trevas cobriram a face do abismo, e o Espírito de Deus pairava sobre as águas. Deus disse: faça-se a luz. E a luz se fez. Deus viu a luz que era boa e separou a luz das trevas. E a luz Deus chamou o dia e as trevas a noite. Houve uma tarde e uma manhã, primeiro dia. Deus disse: faça-se o firmamento entre as águas, separando umas das outras. E Deus fez o firmamento e separou as águas que estava embaixo das que estava acima do firmamento, e assim se fez. Ao firmamento Deus chamou céu. Houve uma tarde e uma manhã, segundo dia. Deus disse: junta as águas que estão debaixo do céu num só lugar, e apareça o solo enxuto, e assim se fez. Ao solo enxuto, Deus chamou terra, e ao ajuntamento das águas, mar. E Deus viu que era bom. Deus disse: a terra faça brotar vegetação e plantas que deem semente, e a árvore frutífera, que deem fruto segundo a sua espécie, que tenham nele a sua semente sobre a terra. E assim se fez. E a terra produziu vegetação e plantas que trazem semente segundo a sua espécie, árvores que dão fruto, tendo nele a semente da sua espécie. E Deus viu que era bom. Houve uma tarde e uma manhã, terceiro dia. Deus disse: faça-se luzeiro no firmamento do céu, para separar o dia da noite, que sirvam de sinais para marcar as festas, os dias, os anos, que resplandeçam no firmamento do céu e iluminem a terra. E assim se fez. Deus fez os dois grandes luzeiros, o luzeiro maior para presidir o dia e o luzeiro menor para presidir a noite e as estrelas. Deus colocou-os no firmamento do céu para iluminar a terra, para presidir ao dia e à noite e separar a luz das trevas. E Deus viu que era bom. E houve uma tarde e uma manhã, quarto dia. Deus disse: fervilhem as águas de seres animados de vida e voem pássaros sobre a terra, debaixo do firmamento do céu.
Deus criou os grandes monstros marinhos e todos os seres vivos que nadam em multidão nas águas, segundo as suas espécies, e todas as aves, segundo as suas espécies. E Deus viu que era bom, e Deus os abençoou, dizendo: sede fecundos e multiplicai-vos, e enchei as águas do mar, e que as aves se multipliquem sobre a terra. Houve uma tarde e uma manhã, quinto dia. Deus disse: produz a terra seres vivos, segundo as suas espécies, animais domésticos, répteis e animais selvagens, segundo as suas espécies. E assim se fez. Deus fez os animais selvagens, segundo as suas espécies, os animais domésticos, segundo as suas espécies, e todos os répteis do solo, segundo as suas espécies. E Deus viu que era bom. Deus disse: façamos o homem à nossa imagem, segundo a nossa semelhança, para que domine sobre os peixes do mar, sobre as aves do céu, sobre os animais de toda a terra, e sobre todos os répteis que rastejam sobre a terra. E Deus criou o homem à sua imagem, à imagem de Deus ele o criou, homem e mulher os criou. E Deus os abençoou e lhe disse: sede fecundos e multiplicai-vos, enchei a terra e submetei-a, dominai sobre os peixes do mar, sobre os pássaros do céu e sobre todos os animais que se movem sobre a terra. E Deus disse: eis que vos entrego todas as plantas que dão semente sobre a terra e todas as árvores que produzem fruto com sua semente para vos servirem de alimento, e a todos os animais da terra e a todas as aves do céu e a tudo que rasteja sobre a terra e que é animado de vida, eu dou todos os vegetais para alimento. E assim se fez. E Deus viu tudo quanto havia feito, e eis que tudo era muito bom. Houve uma tarde e uma manhã, sexto dia, e assim foram concluídos o céu e a terra, com todo o seu exército. No sétimo dia, Deus considerou acabada toda a obra que tinha feito, e no sétimo dia descansou de toda a obra que fizera. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Vosso Espírito, Senhor, e da terra toda face renovai. Enviai o vosso Espírito, Senhor, e da terra toda face renovai. Bendize, ó minha alma, ao Senhor. Ó meu Deus e meu Senhor, como sois grande, de majestade e esplendor vos revestis, e de luz vos envolveis como no manto. Enviai o vosso Espírito, Senhor, e da terra toda face renovai. Enviai o vosso Espírito, Senhor, e da terra toda face renovai. A terra vós firmaste em suas bases, ficará firme pelos séculos sem fim.
os mares a cobriam como um manto, e as águas envolviam as montanhas. Enviai o vosso Espírito, Senhor, e da terra toda a face renovai. Enviai o vosso Espírito, Senhor, e da terra toda a face renovai. Fazeis brotar em meio aos vales as nascentes, que passam serpeando entre as montanhas. Às suas margens vem morar os passarinhos, entre os ramos eles erguem o seu canto. Enviai o vosso Espírito, Senhor, e da terra toda a face renovai. Enviai o vosso Espírito, Senhor, e da terra toda a face renovai. De vossa casa as montanhas irrigais, com vossos frutos saciais a terra inteira. Fazeis crescer os verdes pastos para o gado, e as plantas que são úteis para o homem. Enviai o vosso Espírito, Senhor, e da terra toda a face renovai. Enviai o vosso Espírito, Senhor, e da terra toda a face renovai. Quão numerosas, ó Senhor, são vossas obras, e que sabedoria em todas elas. Encheu-se a terra com as vossas criaturas. Bendize, ó minha alma, ao Senhor. Enviai o vosso Espírito, Senhor, e da terra toda a face renovai. Enviai o vosso Espírito, Senhor, e da terra toda a face renovai. Oremos. Deus eterno e todo-poderoso, que dispuseste de modo admirável todas as vossas obras, dai aos que foram resgatados pelo vosso Filho a graça de compreender que o sacrifício de Cristo, nossa Páscoa, na plenitude dos tempos, ultrapassa em grandeza a criação do mundo realizada no princípio. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Leitura do livro do Êxodo. Naqueles dias, o Senhor disse a Moisés: Por que clamas a mim por socorro? Dize aos filhos de Israel que se ponham em marcha. Quanto a ti, ergue a vara, estende o braço sobre o mar e divide-o, para que os filhos de Israel caminhem em seco pelo meio do mar. Da minha parte, endurecerei o coração dos egípcios, para que sigam atrás deles, e eu seja glorificado às custas do faraó e de todo o seu exército, dos seus carros e cavaleiros, e os egípcios saberão que eu sou o Senhor,
quando eu for glorificado às custas do faraó, dos seus carros e cavaleiros. Então, o anjo do Senhor, que caminhava à frente do acampamento dos filhos de Israel, mudou de posição e foi para trás deles. E com ele, ao mesmo tempo, a coluna de nuvens que estava na frente colocou-se atrás, inserindo-se entre o acampamento dos egípcios e o acampamento dos filhos de Israel. Para aqueles, a nuvem era tenebrosa, para estes, iluminava a noite. Assim, durante a noite inteira, uns não puderam aproximar-se dos outros. Moisés estendeu a mão sobre o mar, e durante toda a noite o Senhor fez soprar sobre o mar um vento leste muito forte, e as águas se dividiram. Então, os filhos de Israel entraram pelo meio do mar, a pé enxuto, enquanto as águas formavam como que uma muralha, à direita e à esquerda. Os egípcios puseram-se a prossegui-lo, e todos os cavalos do faraó, carros e cavaleiros, seguiram o mar adentro. Ora, de madrugada, o Senhor lançou um olhar desde a coluna de fogo e da nuvem sobre as tropas egípcias e as pôs em pânico. Bloqueou as rodas dos seus carros, de modo que só a muito custo podiam avançar. Disseram então aos egípcios: fujamos de Israel, pois o Senhor combate a favor deles e contra nós. O Senhor disse a Moisés: estende a mão sobre o mar, para que as águas se voltem contra os egípcios, seus carros e cavaleiros. Moisés estendeu a mão sobre o mar, e ao romper da manhã, o mar voltou ao seu leito normal, enquanto os egípcios, em fuga, corriam ao encontro das águas, e o Senhor os mergulhou no meio das ondas. As águas voltaram a cobrirem carros, cavalos e todos os egípcios do faraó, que tinha entrado no mar em perseguição a Israel. Não escapou um só. Os filhos de Israel, ao contrário, tinham passado a pé enxuto pelo meio do mar, cujas águas lhes formavam uma muralha, à direita e à esquerda. Naquele dia, o Senhor livrou Israel da mão dos egípcios, e Israel viu os egípcios mortos nas praias do mar, e a mão poderosa do Senhor agiu contra eles. O povo temeu o Senhor e teve fé no Senhor e em Moisés, seu servo. Então, Moisés e os filhos de Israel cantaram ao Senhor este cântico. Música.
cantemos ao Senhor, cantemos ao Senhor que fez brilhar a sua glória. Cantemos ao Senhor, cantemos ao Senhor que fez brilhar a sua glória. Ao Senhor quero cantar, pois fez brilhar a sua glória. Precipitou no mar vermelho cavalo, cavaleiro. O Senhor é minha força e a razão do meu cantar, pois foi Ele neste dia para mim libertação. Cantemos ao Senhor, cantemos ao Senhor que fez brilhar a sua glória. Cantemos ao Senhor, cantemos ao Senhor que fez brilhar a sua glória. Ele é meu Deus, eu louvarei, Deus de meu Pai eu honrarei. O Senhor é um Deus guerreiro, o seu nome é onipotente. Os soldados e os carros do faraó jogou no mar, seus melhores capitães afogou no mar vermelho. Cantemos ao Senhor, cantemos ao Senhor que fez brilhar a sua glória. Cantemos ao Senhor, cantemos ao Senhor que fez brilhar a sua glória. Afundaram como pedras e as ondas o cobriram. Ó Senhor, vasto braço de uma força insuperável. Ó Senhor, vasto braço esmigalhou os inimigos. Cantemos ao Senhor, cantemos ao Senhor que fez brilhar a sua glória. Cantemos ao Senhor, cantemos ao Senhor que fez brilhar a sua glória. Vosso povo levareis e plantareis em vosso monte, no lugar que preparastes para vossa habitação, no santuário construído pelas vossas próprias mãos. O Senhor há de reinar eternamente pelos séculos. Cantemos ao Senhor, cantemos ao Senhor que fez brilhar a sua glória. Cantemos ao Senhor, cantemos ao Senhor que fez brilhar a sua glória. Oremos. Ó Deus, vemos brilhar ainda em nossos dias as vossas antigas maravilhas, como manifestastes outrora o vosso poder, libertando o seu povo da perseguição do faraó. Realizais agora a salvação de todas as nações, fazendo-as renascer nas águas do batismo. Concedei a todos os seres humanos tornarem-se filhos de Abraão e membros do vosso povo eleito, por Cristo nosso Senhor. Amém. Leitura do livro do profeta Isaías. Assim diz o Senhor: ó vós todos que estáis com sede, vinde às águas. Vós que não tendes dinheiro, apressai-vos. Vinde e comei, vinde comprar sem dinheiro. Tomar vinho e leite sem nenhuma paga. Por que gastar dinheiro com outra coisa que não o pão? Desperdiçar o salário, se não com satisfação completa? Ouvi-me com atenção
e alimentai-vos bem, para deleite e regozijamento do vosso corpo. Inclinai vosso ouvido e vinde a mim. Ouvi e tereis vida. Farei convosco um pacto eterno. Manterei fielmente as graças concedidas a Davi. Eis que fiz dele uma testemunha para os povos, chefe e mestre para as nações. Eis que chamarás uma nação que não conhecias, e acorrerão a ti povos que não te conheciam, por causa do Senhor teu Deus e do Santo de Israel que te glorificou. Buscai o Senhor enquanto pode ser achado. Invocai-o enquanto ele está perto. Abandone o ímpio o seu caminho, e o homem injusto suas maquinações. Volte para o Senhor, que terá piedade dele. Volte para o nosso Deus, que é generoso no perdão. Meus pensamentos não são como os vossos pensamentos, e vossos caminhos não são como os meus caminhos, diz o Senhor. Estão meus caminhos tão acima dos vossos caminhos, e meus pensamentos acima dos vossos pensamentos, quanto está o céu acima da terra. Como a chuva e a neve descem do céu, e para lá não voltam mais, mas vêm irrigar e fecundar a terra, e fazê-la germinar e dar semente para o plantio e para a alimentação, assim a palavra que sair de minha boca não voltará para mim vazia. Antes realizará tudo o que for de minha vontade, e produzirá os seus efeitos que pretendi ao enviá-la. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Bebereis do manancial da salvação, com alegria bebereis do manancial da salvação, com alegria bebereis do manancial da salvação. Com alegria bebereis do manancial da salvação. Eis o Deus meu Salvador, eu confio e nada temo. O Senhor é minha força, meu louvor e salvação. Com alegria bebereis do manancial da salvação. Com alegria bebereis do manancial da salvação. Com alegria bebereis do manancial da salvação. E direis naquele dia, dai louvores ao Senhor. Invocai seu santo nome, anunciai suas maravilhas. Entre os povos proclamai que seu nome é o mais sublime. Com alegria bebereis do manancial da salvação. Com alegria bebereis do manancial da salvação. Louvai cantando ao nosso Deus, que fez prodígios e portentos. Publicai em toda a terra,
suas grandes maravilhas. Exultai cantando alegres, habitantes de Sião, porque é grande em vosso meio o Deus Santo de Israel. Com alegria bebereis do manancial da salvação. Com alegria bebereis do manancial da salvação. Oremos. Deus eterno e todo-poderoso, única esperança do mundo, anunciastes pela voz dos profetas os mistérios que hoje se realizam. Aumentai o fervor do vosso povo, pois nenhum dos vossos filhos conseguirá progredir na virtude sem o auxílio da vossa graça. Por Cristo nosso Senhor. Amém. E agora, meus irmãos, com alegria, entoemos o hino de louvor. Glória, glória, glória a Deus, nas alturas e na terra, paz aos homens. Glória, glória, glória a Deus, nas alturas e na terra, paz aos homens. Senhor Deus, Rei dos céus, Deus Pai Todo-Poderoso, nós vos louvamos, nós vos bendizemos, nós vos adoramos, nós vos glorificamos. Glória, glória, glória a Deus, nas alturas e na terra, paz aos homens. Glória, glória, glória a Deus, nas alturas e na terra, paz aos homens. Nós vos damos graças por vossa imensa glória, Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus Pai. Glória, glória, glória a Deus, nas alturas e na terra, paz aos homens. Glória, glória, glória a Deus, nas alturas e na terra, paz aos homens. Vós que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Vós que tirais o pecado do mundo, acolhei a nossa súplica. Vós que estais à direita do Pai, tende piedade de nós. Glória, glória, glória a Deus, nas alturas e na terra, paz aos homens. Glória, glória, glória a Deus, nas alturas e na terra, paz aos homens. Só vós sois o Santo, só vós o Senhor, só vós o Altíssimo Jesus Cristo, com o Espírito Santo, na glória de Deus Pai. Glória, glória, glória a Deus, nas alturas e na terra, paz aos homens. Glória, glória, glória a Deus,
nas alturas e na terra, paz aos homens. Oremos, ó Deus, que iluminais esta noite santa com a glória da ressurreição do Senhor. Despertai na vossa igreja o espírito filial, para que inteiramente renovados vos sirvamos de todo o coração. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Leitura da carta de São Paulo aos Romanos. Irmãos, será que ignorais que todos nós, batizados em Jesus Cristo, e na sua morte que fomos batizados? Pelo batismo na sua morte, fomos sepultados com ele, para que, como Cristo ressuscitou dos mortos, pela glória do Pai, assim também nós levemos uma vida nova, pois, se fomos de certo modo identificados em Jesus Cristo, por sua morte semelhante à sua, seremos semelhantes a ele também pela ressurreição. Sabemos que o nosso velho homem foi crucificado com Cristo, para que seja destruído o corpo de pecado, de maneira a não mais servirmos ao pecado. Com efeito, aquele que morreu está livre do pecado. Se, pois, morremos com Cristo, cremos que também viveremos com ele. Sabemos que Cristo ressuscitou dos mortos, não morre mais. A morte já não tem poder sobre ele, pois aquele que morreu, morreu para o pecado uma vez por todas, mas aquele que vive é para Deus que vive. Assim, vós também, considerai-vos mortos para o pecado e vivos para Deus em Jesus Cristo. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Aleluia, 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 aleluia. Dai graças ao Senhor porque Ele é bom, eterna é a sua misericórdia, a casa de Israel agora o diga. Eterna é a sua misericórdia. Aleluia, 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 aleluia. A mão direita do Senhor fez maravilhas, a mão direita do Senhor me levantou. Não morrereis, mas ao contrário viverei, para cantar as grandes obras do Senhor. Aleluia, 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 aleluia. A pedra que os pedreiros rejeitaram tornou-se agora a pedra angular. Pelo Senhor é que foi feito tudo isso, que maravilhas Ele fez a nossos olhos. Aleluia, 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 aleluia.
aleluia, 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 aleluia. Rendei graças ao Senhor, que o seu amor é sem fim. Diga ao povo de Israel que seu amor é sem fim. Diga aos seus sacerdotes que seu amor é sem fim. Digam todos que o temem que seu amor é sem fim. Aleluia, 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 aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Marcos. Glória a vós, Senhor. Quando passou o sábado, Maria Madalena e Maria, mãe de Tiago, e Salomé compraram perfumes para ungir o corpo de Jesus. E bem cedo, no primeiro dia da semana, ao nascer do sol, elas foram ao túmulo e diziam entre si: quem rolará para nós a pedra da entrada do túmulo? Era uma pedra muito grande. Mas quando olharam, viram que a pedra já tinha sido retirada. Entraram então no túmulo e viram um jovem sentado do lado direito, vestido de branco. E ficaram muito assustadas. Mas o jovem lhes disse: não vos assusteis. Vós procurais Jesus de Nazaré, que foi crucificado. Ele ressuscitou. Não está aqui. Vede o lugar onde o puseram. Ide, dizei a seus discípulos e a Pedro que ele irá à vossa frente na Galileia. Lá vós o vereis, como ele mesmo tinha dito. Lá vós o vereis, como ele mesmo tinha dito. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor.
Prezado Padre João Batista, reitor deste santuário, demais padres, missionários redentoristas, que celebram conosco esta Vigília Pascal. Minhas queridas irmãs, mensageiras do amor divino que atuam neste santuário, diáconos, seminaristas, a equipe de apoio, assim também você, que gostaria de estar celebrando conosco, mas com tantos decretos e limitações em função da pandemia, em que as nossas autoridades públicas consideram também risco, aglomeração, mesmo nos templos religiosos, nos acompanham em suas casas. A você, meu querido irmão, minha querida irmã, a saudação do Cristo ressuscitado. Nesta noite santa, com toda a igreja, nós celebramos a Vigília Pascal, que nos introduz no domingo mais importante da história, o domingo da Páscoa, que é a origem de todas as festas e solenidades cristãs. Iniciamos esta vigília de Páscoa abençoando o fogo novo, com o qual nós acendemos o círio pascal, símbolo do mistério do Cristo, que ressuscita glorioso, símbolo do Cristo, que é luz da humanidade, que afasta as trevas do coração e do espírito, e ilumina cada homem, cada mulher que vem a este mundo. O círio, ele resplandece, a sua chama nos aquece, nos ilumina, ao mesmo tempo também vai se consumindo lentamente, para nos lembrar que cruz, doação de vida e ressurreição são inseparáveis. Da cruz, da autodoação do Filho de Deus, nasce a luz. Dele provém o verdadeiro resplendor, a verdadeira luz que brilha nas trevas, que brilha no mundo. Sob a luz do círio pascal, nós escutamos a proclamação da Páscoa, acompanhamos o canto do Exultat, pois verdadeiramente Cristo ressuscitou. A morte já não tem poder algum sobre nosso Senhor Jesus Cristo. Com a sua ressurreição, Ele derrotou o mal para sempre e doou a todos nós a vida divina. Nesta noite, infelizmente, não celebraremos o batismo dos catecúmenos, devido às limitações impostas pela pandemia. Não obstante, nós faremos a liturgia batismal, abençoaremos a água que será aspergida sobre nós e realizaremos a renovação das promessas do nosso batismo. A liturgia batismal desta noite ressalta a participação nossa no mistério da morte e ressurreição de nosso Senhor Jesus Cristo. Nós, batizados, fomos mergulhados em Cristo. Nós, batizados, fomos introduzidos dentro da luz de Cristo. E essa realidade é representada pela vela que acendemos no círio pascal. E de vela acesas, adentramos nesta igreja, nesta gruta do Bom Jesus da Lapa. Símbolo, a vela que carregamos, da iluminação concedida a cada um de nós no batismo. E na carta aos Filipenses, São Paulo diz para uma geração má e perversa, que diante daquela geração os cristãos deveriam brilhar como astros no mundo. Por isso peçamos a Nosso Senhor,
que é a pequena chama da vela, símbolo da luz da sua palavra e do seu amor, torne-se cada vez mais forte e resplandecente em nossas vidas. Que jamais se apague em nós a luz da fé e do amor, para que nós sejamos com Cristo, filhos da luz, astros para o nosso tempo. Nesta vigília, nós meditamos sobre a grande promessa que Deus nos fez, contida no Antigo e no Novo Testamento. E trazemos a nossa atenção à frase da narrativa da criação, conforme nós escutamos na proclamação da palavra do Gênesis. Deus disse: faça-se a luz, foi o primeiro ato criador de Deus. A narrativa do Gênesis começa pela criação da luz. Não se tratam da criação do sol e nem da lua, pois, conforme a narrativa, estes astros foram criados no quarto dia. E a narração da criação os designa, os considera como fontes de luz que Deus colocou no firmamento no céu. Deste modo, estes astros não são divinos, como as religiões antigas assim os consideravam. O sol e a lua são criaturas de Deus, não são deuses, são corpos luminosos criados pelo único Deus. Antes que estes fossem criados, já os precedera a luz, pela qual a glória de Deus se reflete na natureza, em todo ser que é criado. A narrativa do Gênesis distingue, portanto, a criação da luz da criação destes corpos luminosos. O fato de Deus ter criado a luz significa que Ele criou o mundo como um espaço de conhecimento, através do qual nós poderemos chegar ao Criador, como espaço de verdade, de encontro, de liberdade, como um espaço de amor, de beleza e do bem. A matéria-prima com a qual Deus criou o mundo é boa. Brilha sobre ela a luz. Tudo que Deus criou é bom. O mal, portanto, não vem do ser que foi criado por Deus, mas vem da privação do ser, vem da sua negação. Na Páscoa, ao amanhecer do primeiro dia da semana, Deus disse novamente: faça-se a luz. E essa prevaleceu sobre a noite do Monte das Oliveiras. Essa luz prevaleceu sobre o eclipse solar da paixão e morte de nosso Senhor Jesus Cristo, e sobre a noite do sepulcro, que havia recebido o corpo do crucificado. Nesse primeiro dia da semana, realiza-se, portanto, a nova criação, uma criação espiritual. Deus disse: faça-se a luz, e a luz foi feita. Predomina, portanto, a força da ressurreição de nosso Senhor Jesus Cristo. A escuridão dos dias anteriores dissipou-se finalmente no momento em que Jesus ressuscita do sepulcro e se torna Ele mesmo a luz de Deus que brilha neste mundo. Com a ressurreição de Jesus, a luz é novamente criada. Ele é o novo dia de Deus, que vence toda a escuridão. É luz que aquece e que ilumina, e que nos atrai para si, levando-nos atrás de si para a vida nova da ressurreição. É luz que nos introduz no mistério de Deus.
Com a nova criação, Jesus ressuscita do sepulcro. Seu corpo não permaneceu engolido pela terra. As mulheres, conforme escutamos no relato do Evangelho, foram bem de madrugada ao túmulo e lá elas não encontraram o corpo do Senhor. Elas, portanto, são as primeiras testemunhas desse evento extraordinário. Enquanto seguiam para o túmulo, elas temiam não poder entrar no túmulo onde estava o corpo de Jesus, pois o mesmo tinha sido lacrado com uma pedra muito pesada. Ao contrário, quando lá chegaram, viram que o túmulo estava aberto, que a pedra tinha sido removida. As mulheres entraram e viram o túmulo vazio, e do interior do túmulo uma voz dizia-lhes que Jesus não estava ali, mas ressuscitou. Elas viram, dentro do túmulo, um jovem, vestido de branco, um ser divino, um anjo, e este lhes anunciava: vós procurais Jesus de Nazaré que foi crucificado? Ele ressuscitou, não está aqui, vede o lugar onde o puseram. E concluí dizendo isto, disse para as mulheres: ide e dizei, a ressurreição de Jesus não é uma teoria, não surge dos nossos raciocínios humanos, tampouco não é um mito, nem uma fábula, é um evento que ocorreu na nossa história e que Deus quis revelar aos seus discípulos. O anúncio foi dado pelo anjo: o Senhor ressuscitou verdadeiramente, pois, para comunicar uma verdade divina, exigia uma inteligência igualmente divina, uma inteligência superior, pois a inteligência humana jamais seria capaz disso. Para anunciar pela primeira vez a ressurreição, não era suficiente uma palavra humana, era necessário um ser superior, um ser divino, para comunicar uma realidade tão surpreendente que nenhum homem teria a ousadia de pronunciá-la ou inventá-la. Dos discípulos, nós temos o testemunho desse evento, e esse testemunho é credível porque eles mudaram completamente de vida com a experiência do ressuscitado. Aquelas mulheres mudaram de vida quando saíram do túmulo. É credível o testemunho dos primeiros discípulos, porque eles morreram por essa verdade, que não é uma ideia, mas com uma pessoa, que é o Cristo Jesus, e ninguém jamais morreria por uma mentira. O anjo que nos diz ressuscitou, nos ajuda a viver a fraternidade e a viver a novidade do diálogo, que nesta campanha da fraternidade fomos incentivados a estabelecer: o diálogo, a unidade e a paz, nos preocupando ou nos ocupando com o bem comum e pelo cuidado com o outro. Para muitos, esta Páscoa que nós estamos vivendo é uma Páscoa de solidão. Nós mesmos, acostumados a celebrar com este santuário repleto de fiéis, aqui nos encontramos apenas os ministros ordenados, com as religiosas e com os candidatos ao sacerdócio. Muitas pessoas nesta Páscoa vivem o luto, vive a dor e tantos incômodos causados pela pandemia, sofrimentos físicos, problemas econômicos e tantas outras situações desafiadoras. Por isso, nesta vigília, nós rezamos e suplicamos ao ressuscitado pelos doentes, pelos que morreram, pelos familiares que choram a partida dos seus entes queridos e que sequer tiveram condições
de dar o último adeus. Nós suplicamos ao Senhor ressuscitado, ao vivente, ao Senhor da vida, que acolha junto de si, no seu reino, os falecidos, e dê conforto e esperança a nós que estamos aqui nesta prova, especialmente as pessoas idosas e as pessoas que não têm ninguém que cuide delas. Que a Virgem Maria nos conceda a certeza de que cada passo sofrido do nosso caminho, iluminado pela luz da Páscoa, se tornará bênção e alegria para nós. E assim, desejo a você, meu querido irmão, minha querida irmã, uma feliz Páscoa, e que o mistério pascal possa agir profundamente em nós, neste tempo de pandemia, dissipando o medo, a doença e a morte. Que o Cristo ressuscitado nos acompanhe e que a força da sua ressurreição nos estimule a caminhar na alegria e na esperança. Amém? Aleluia, aleluia, o Senhor ressuscitou verdadeiramente. Aleluia, aleluia. Meus irmãos e minhas irmãs, invoquemos sobre estas águas a graça de Deus Pai Onipotente, para que em Cristo sejam reunidos aos filhos adotivos, aqueles que renasceram pelo batismo. Com toda a Igreja, com a intercessão de todos os santos, supliquemos as bênçãos de Deus sobre nós. Elevemos os nossos rogos ao Senhor. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós. São Miguel, rogai por nós. Santos anjos de Deus, rogai por nós. São João Batista, intercedei por nós. São José, rogai por nós. São Pedro e São Paulo, rogai por nós. Santo André, rogai por nós. São João, intercedei por nós. Santa Maria Madalena, rogai por nós. Santo Estevão, rogai por nós. Santo Inácio de Antioquia, rogai por nós. São Laurêncio, intercedei por nós. Santas Perpétua e Felicidade, rogai por nós. São Gregório, rogai por nós. Santo Agostinho, rogai por nós.
Santo Atanásio, intercedei por nós. São Basílio, rogai por nós. São Martinho, rogai por nós. São Bento, rogai por nós. São Francisco e São Domingos, intercedei por nós. São Francisco Xavier, rogai por nós. São João Maria Vianney, rogai por nós. Santa Catarina de Sena, rogai por nós. Santa Teresa de Jesus, intercedei por nós. Todos os santos e santas de Deus, intercedei por nós. Sede-nos propício, ouvi-nos, Senhor, para que nos livreis de todo mal. Ouvi-nos, Senhor, para que nos livreis de todo pecado. Ouvi-nos, Senhor, para que nos livreis da morte eterna. Ouvi-nos, Senhor, pela vossa encarnação. Ouvi-nos, Senhor, pela vossa morte e ressurreição. Ouvi-nos, Senhor, pela efusão do Espírito Santo. Ouvi-nos, Senhor, apesar de nossos pecados. Ouvi-nos, Senhor, para que santifiqueis com vossa graça esta água, onde renascerão os vossos filhos. Ouvi-nos, Senhor. Jesus, Filho de Deus vivo, ouvi-nos, Senhor. Cristo, ouvi-nos. Cristo, ouvi-nos. Cristo, atendei-nos. Cristo, atendei-nos. Meus irmãos e minhas irmãs, invoquemos o Senhor nosso Deus, para que se digne abençoar esta água que vai ser aspergida sobre nós, recordando o nosso batismo, que Ele se digne renovar-nos, para que permaneçamos fiéis ao Espírito que recebemos. Senhor Deus, velai sobre o vosso povo, e nesta noite santa em que celebramos a maravilha da nossa criação e a maravilha ainda maior da nossa redenção, dignai-vos abençoar esta água. Fostes vós que a criastes para fecundar a terra, para lavar nossos corpos e refazer nossas forças. Também a fizestes instrumento da vossa misericórdia. Por ela libertastes o vosso povo do cativeiro e aplacaste no deserto a sua sede. Por ela os profetas anunciaram a vossa aliança, que era vosso desejo concluir com a humanidade. Por ela, finalmente consagrada pelo Cristo do Jordão, renovastes pelo banho do novo nascimento a nossa natureza pecadora. Que esta água seja para nós uma recordação do nosso batismo, e nos faça participar da alegria dos que foram batizados na Páscoa.
por Cristo nosso Senhor. Amém. Meus irmãos e minhas irmãs, pelo mistério pascal, fomos no batismo sepultados com Cristo para vivermos com Ele uma vida nova. Por isso, terminados os exercícios quaresmais, renovemos as promessas do nosso batismo, pelas quais já renunciamos a Satanás e suas obras e prometemos servir a Deus na Santa Igreja. Meus queridos irmãos e irmãs, para viver na liberdade dos filhos de Deus, renunciais ao pecado? Renuncio. Para viver como irmãos e irmãs, renunciais a tudo que vos possa desunir, para que o pecado não domine sobre vós? Renuncio. Para seguir Jesus Cristo, renunciais ao demônio, autor e princípio do pecado? Renuncio. Credes em Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra? Creio. Credes em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que nasceu da Virgem Maria, padeceu e foi sepultado, ressuscitou dos mortos e subiu ao céu? Creio. Credes no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição dos mortos e na vida eterna? Creio. O Deus Todo-Poderoso, Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, que nos fez renascer pela água e pelo Espírito Santo, e nos concedeu o perdão de todo pecado, guarde-nos em sua graça para a vida eterna, em Cristo Jesus nosso Senhor. Amém. Amém. Banhados em Cristo, somos uma nova criatura. As coisas antigas foram passadas, hoje nascemos de novo. Banhados em Cristo, somos uma nova criatura. As coisas antigas já se passaram, somos nascidos de novo. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Banhados em Cristo, somos uma nova criatura. As coisas antigas já se passaram, somos nascidos de novo. Banhados em Cristo, somos uma nova criatura. As coisas antigas já se passaram, somos nascidos de novo. Aleluia, aleluia, aleluia. Liturgia Eucarística. Junto com o pão e o vinho, queremos ofertar a nossa vida e colocar no altar do Senhor todos que se recomendaram às nossas orações e rezam conosco neste momento.
Você que nos acompanha pelo Web TV também pode participar, fazendo o seu ofertório através dos dados que aparecem agora em nossa transmissão. Cantemos. Bendito sejas, ó Rei da Glória, ressuscitado, Senhor da Igreja. Aqui trazemos as nossas ofertas. Vê com bons olhos nossas humildes ofertas. Tudo que temos seja para ti, ó Senhor. Vidas se encontram no altar de Deus, gente se doa, dom que se mola. Aqui trazemos as nossas ofertas. Vê com bons olhos nossas humildes ofertas. Tudo que temos seja para ti, ó Senhor. Maior motivo de oferenda, pois o Senhor ressuscitou, para que todos tivessem vida. Vê com bons olhos nossas humildes ofertas. Tudo que temos seja para ti, ó Senhor. Irmãos da terra, irmãos do céu, juntos cantemos glória ao Senhor. Aqui trazemos as nossas ofertas. Vê com bons olhos nossas humildes ofertas. Tudo que temos seja para ti, ó Senhor. Bendito sejas, ó Rei da Glória, ressuscitado, Senhor da Igreja. Aqui trazemos as nossas ofertas. Vê com bons olhos nossas humildes ofertas. Tudo que temos seja para ti, ó Senhor. Vidas se encontram no altar de Deus, gente se doa, dom que se mola. Aqui trazemos as nossas ofertas. Vê com bons olhos nossas humildes ofertas. Tudo que temos seja para ti, ó Senhor. Orai, irmãos e irmãs, para que estas nossas oferendas sejam aceitas por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja.
Acolhei, ó Deus, com estas oferendas as preces do vosso povo, para que a nova vida que brota do mistério pascal seja por vossa graça penhor da eternidade. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É o nosso dever e a nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação, dar-vos graça sempre em todo lugar. Mas, sobretudo nesta noite, em que Cristo, nossa Páscoa, foi imolado. Ele é o verdadeiro Cordeiro que tira o pecado do mundo. Morrendo, destruiu a morte e ressurgindo, deu-nos a vida. Transbordando de alegria pascal, nós nos unimos aos anjos e a todos os santos para celebrar a vossa glória, cantando a uma só voz: Santo, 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 Santo Senhor, Deus do universo, o céu e a terra, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana, hosana, hosana nas alturas. Hosana, hosana, hosana nas alturas. Bendito o que vem, bendito o que vem em nome do Senhor. Hosana, hosana, hosana nas alturas. Hosana, hosana, hosana nas alturas. Pai de misericórdia, a quem sobem nossos louvores, nós vos pedimos por Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, que abençoeis estas oferendas apresentadas ao vosso altar. Abençoai nossa oferenda, ó Senhor. Nós as oferecemos pela vossa Igreja Santa e Católica. Concedei-lhe paz e proteção, unindo-a no só corpo e governando-a por toda a terra. Nós as oferecemos também pelo vosso servo, o Papa Francisco, por mim, vosso indigno servo, e por todos os que guardam a fé que receberam dos apóstolos. Conservai a vossa Igreja sempre unida. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos e filhas e de todos os que circundam este altar, dos quais conheceis a fidelidade e a dedicação em vos servir. Eles vos oferecem conosco este sacrifício de louvor por si e por todos os seus, e elevam a vós as suas preces para alcançar o perdão de suas faltas e a segurança em suas vidas e a salvação que em vós esperam. Lembrai-vos, ó Pai, de vossos filhos. Em comunhão com toda a Igreja, celebramos a noite santa da ressurreição de nosso Senhor Jesus Cristo. Veneramos também a Virgem Maria, seu esposo São José, os santos apóstolos e mártires, Pedro, Paulo, André,
E todos os santos, por seus méritos e preces, concedei-nos sem cessar a vossa proteção. Em comunhão com toda a igreja que estamos, recebei, ó Pai, com bondade, a oferenda dos vossos servos e de toda a vossa família. Nós as oferecemos também por aqueles que fizestes renascer pela água e pelo Espírito Santo, dando-lhes o perdão de todos os pecados. Dai-nos sempre a vossa paz, livrai-nos da condenação eterna e acolhei-nos entre os vossos eleitos. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Dignai-vos, ó Pai, aceitar e santificar estas oferendas, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Na noite que ia ser entregue, ele tomou o pão em suas mãos, elevou os olhos a vós, ó Pai, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Todas as vezes que comemos deste pão e bebemos deste cálice, anunciando, Senhor, a vossa morte, enquanto esperamos vossa vinda. Celebrando, pois, a memória da paixão do vosso Filho, da sua ressurreição dentre os mortos e gloriosa ascensão aos céus, nós, vossos servos e também vosso povo santo, vos oferecemos, ó Pai, dentre os bens que nos destes, o sacrifício perfeito e santo, pão da vida eterna e cálice da salvação. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Recebei, ó Pai, esta oferenda, como recebestes a oferta de Abel, o sacrifício de Abraão e os dons de Melquisedeque. Nós vos suplicamos que ela seja levada à vossa presença, para que ao participarmos deste altar, recebendo o corpo e o sangue de vosso Filho, sejamos repletos de todas as graças e bênçãos do céu. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos e filhas que partiram desta vida, marcados com o sinal da fé, a eles e a todos os que adormeceram no Cristo, concedei a felicidade, a luz e a paz. Lembrai-vos,
ó Pai dos vossos filhos. E a todos nós que somos pecadores e que confiamos na vossa imensa misericórdia, concedei, não por nossos méritos, mas por vossa bondade, o convívio dos apóstolos e mártires, João Batista e Estevão, Matias e Barnabé, e todos os vossos santos, por Cristo Senhor nosso. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por ele, não cessais de criar e santificar estes bens e distribuí-los entre nós. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém, amém. Meus queridos irmãos e irmãs, guiados pelo Espírito do Ressuscitado e iluminados pela sabedoria do Evangelho, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz, ajudados pela vossa misericórdia. Sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, paz. Eu sou o pão vivo que desceu do céu. Se alguém come deste pão, viverá eternamente. Eis o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Momento da Santa Comunhão. Você que reza conosco, através da Web TV Bom Jesus e Rádio Bom Jesus, vivencie esse momento espiritual de graça e comunhão com o Senhor, rezando comigo esta oração de comunhão espiritual. Meu Jesus, creio na realidade de Tua presença eucarística. Amo-te mais que tudo e do mais profundo do meu coração. Quisera receber-te
na santa comunhão, para estar mais unido a Ti. E como agora não é possível, vem ao menos com a presença consoladora de Teu Espírito. Vem até mim, recebo-te como amigo e como Senhor, e me uno plenamente a Ti. Sei que nada poderá me separar de Teu amor. Amém. Cantemos. Antes da morte e ressurreição de Jesus, Ele na ceia quis se entregar, deu-se em comida e bebida para nos salvar. E quando amanhecer, o dia eterno, a plena visão, ressurgiremos por crer nesta vida escondida no pão. E quando amanhecer, o dia eterno, a plena visão, ressurgiremos por crer nesta vida escondida no pão. Para lembrarmos a morte e a cruz do Senhor, nós repetimos como Ele fez, gestos, palavras, até que volte outra vez. E quando amanhecer, o dia eterno, a plena visão, ressurgiremos por crer nesta vida escondida no pão. E quando amanhecer, o dia eterno, a plena visão, ressurgiremos por crer nesta vida escondida no pão. Este banquete alimenta o amor dos irmãos e nos prepara a glória do céu. Ele é a força na caminhada para Deus. E quando amanhecer, o dia eterno, a plena visão, ressurgiremos por crer nesta vida escondida no pão. E quando amanhecer, o dia eterno, a plena visão, ressurgiremos por crer nesta vida escondida no pão. Eis o pão vivo mandado a nós por Deus Pai. Quem o recebe não morrerá. No último dia vai ressurgir, viverá. E quando amanhecer, o dia eterno, a plena visão, ressurgiremos por crer nesta vida escondida no pão. E quando amanhecer, o dia eterno, a plena visão, ressurgiremos por crer nesta vida escondida no pão. Oremos. Ó Deus, derramai em nós o vosso espírito de caridade, para que, saciados pelos sacramentos pascais, permaneçamos unidos no vosso amor. Por Cristo nosso Senhor. Amém.
Caro amigo, amiga, estamos chegando aos momentos finais desta Santa Missa. Uma palavra de gratidão a você, em nome do Santuário do Bom Jesus da Lapa. A você que é romeiro, romeira do Bom Jesus. Você, lapense, morador, moradora desta cidade. Cidade belíssima do Senhor Bom Jesus. A você, amigo, a você, amiga, que tem uma relação afetiva, espiritual, se sente também num grau de responsabilidade com esse santuário e nos ajuda a cuidar dele. Então, mais que nunca, nós estamos aqui para agradecer a você, que nos ajudou e tem nos ajudado muito a cuidar desse espaço sagrado. E de modo muito especial nesse tempo agora que estamos vivendo. E hoje agradeço a você por nos ajudar a rezar esse tríduo, tríduo pascal. Como foi bom poder contar com você. Sei que a gente gostaria que fosse de um outro modo, mas nós estamos fazendo aquilo que é possível dentro das condições que nós nos encontramos. Então nos resta agradecer a você. Você que tem rezado através da rádio Bom Jesus FM, os canais de comunicação do Santuário, também através da TV Pai Eterno, TV Aparecida. Então somos muito gratos por você continuar na sua fidelidade ao Santuário do Bom Jesus da Lapa. Fazer parte dessa história e fazer parte também da nossa vida. Nos sentimos amparados por Deus, pelo Bom Jesus, Nossa Senhora e por você, que está presente em nossa vida, em todos os sentidos. Então agradeço a você que é romeiro, a você que é lapense, também a toda a equipe que nos tem dado a condição da gente poder organizar, preparar e realizar as celebrações. A nossa pastoral litúrgica do Santuário do Bom Jesus, toda a nossa equipe missionária aqui do Santuário, os confrades, as irmãs mensageiras do amor divino, a nossa equipe da Web TV Bom Jesus, os músicos. Então nós somos muito gratos a todos vocês. Aquelas pessoas que de forma solidária também colaboraram para ornamentar os altares durante esse tríduo. Nossa gratidão também a Dom João por presidir esse tríduo pascal em nosso santuário. Então, obrigado, Dom, ao senhor, ao diácono Francisco, seminaristas dessa diocese. Somos muito gratos por esse tempo de oração, de partilha da palavra e da oração aqui, Santuário do Bom Jesus da Lapa. Quero lembrar também a você, amigo, amiga, que reza conosco todos os dias, que amanhã você poderá rezar, celebrar a Páscoa de forma presencial aqui no Santuário do Bom Jesus, nas celebrações durante o dia, às 6h45 da manhã, às 9h, às 11, são as celebrações na parte da manhã. À tarde, teremos o texto da Divina Misericórdia, às 15 horas, Santa Missa às 17, Santa Missa às 19. De forma presencial, você poderá participar. Nós estamos respeitando aquelas orientações aí das autoridades legítimas do nosso estado, nosso município, e aí você pode participar. Escolher um desses horários, menos o horário das 19 horas, que será a missa restrita, só pelos canais de comunicação do Santuário e a Rádio Bom Jesus. Mas os outros horários, aí você pode se definir e vir rezar conosco. Se não for possível, você pode nos acompanhar e rezar através da Rádio Bom Jesus e dos canais de comunicação do Santuário. Quero lembrar que amanhã, às 15 horas, o texto da Divina Misericórdia será transmitido também pela TV Aparecida. Então,
além dos canais de comunicação do Santuário, da Rádio Bom Jesus, você pode sintonizar na TV Aparecida, se você não tiver condição de vir até o Santuário, não estiver aqui na cidade de Bom Jesus da Lapa. Então você pode rezar, além dos outros canais, o canal da TV Aparecida, às 15 horas. E nós já estaremos, assim, nesta semana, nos preparando para a festa da Divina Misericórdia, que é o domingo seguinte, esse pós a ressurreição. Então você vai, assim, rezando conosco e nos preparando, ou preparando já também para essa festa da Divina Misericórdia. Tá bem, gente? E quero também pedir ao Bom Jesus, à Nossa Senhora, nosso querido Bom Jesus da Lapa, que continue abençoando a você, a sua casa, a sua família, e que esse tempo que nós estamos vivendo agora da ressurreição do Senhor seja verdadeiramente o tempo de vida nova, de renovação de vida, esperança, confiança no Senhor. Não desanime, não desanime. Nossa fé, nossa esperança no Senhor sempre. Nós podemos sofrer, padecer, passar por momentos difíceis, mas com Ele nós somos sempre vencedores. Sempre vencedores. Então, confiança no Senhor. A Páscoa, a ressurreição, para renovar essa nossa fé, nossa esperança, nossa confiança no Deus da vida, que é o nosso Deus. Então, a feliz e abençoada Páscoa para você e toda a sua família. E a você, nesse momento, nós saudamos com a salva de palmas. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Que o Deus Todo-Poderoso vos abençoe nesta solenidade pascal e vos proteja contra todo o pecado. Amém. Aquele que nos renova para a vida eterna, pela ressurreição do seu Filho, vos enriqueça com o dom da imortalidade. Amém. E vós, que transcorridos os dias da paixão do Senhor, celebrais com alegria a festa da Páscoa, possais chegar exultantes à festa das eternas alegrias. Amém. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Levai a todos a alegria do Cristo ressuscitado. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Aleluia, aleluia. Graças a Deus, aleluia, aleluia. O Senhor ressuscitou, aleluia. Não há tristeza nem temor, aleluia. O caminho que Ele traçou, aleluia, nos convida a caminhar, aleluia. O Senhor ressuscitou, aleluia. Não há tristeza nem temor, aleluia. Sua palavra é de paz, confortar, aleluia. O Senhor ressuscitou, aleluia. Não há tristeza nem temor, aleluia. O Senhor ressuscitou, aleluia. Não há tristeza nem temor, aleluia. Sua voz me acalmou.